Bom, final aqui do torneio mais tradicional, né, de futebol aqui do Paineiras. E é lógico, apitado por um profissional. Paulo César de Oliveira veio fazer aqui essa finalíssima. O que é mais difícil? Um Palmeiras e Corinthians, com o estádio lotado, ou apitar aqui com essa pressão danada da torcida também? Não, todos os jogos, né, tem as suas dificuldades, né, a responsabilidade também. Eu sei da tradição do campeonato aqui do Paineiras, eu já conheço pessoas que já estiveram aqui nas finais. E desde o mês do meio do ano, quando eu recebi o convite, né, graças a Deus deu certo conciliar a agenda, porque o Campeonato Brasileiro terminou no último final de semana, então deu certinho para combinar minha agenda para vir aqui. Uma grande final, né, um jogo emocionante, disputado, com muita rivalidade. Mas a gente tem que parabenizar o comportamento dos jogadores, né? Um jogo com muita disputa, brigado, com rivalidade, mas sem violência, sem constrangimento entre os jogadores e também a torcida que estava presente aqui. Eu apitei do lado de lá, Babalu comandou aqui, segurou o banco, estava difícil esse lado de cá também. E eu do lado de lá fiquei do lado da massa, né? A torcida ali pegando pé, brincando, mas com muito respeito. Realmente uma tarde aí agradável aí de um grande jogo e graças a Deus com um trabalho tranquilo da arbitragem. Legal, nenhum lance duvidoso aí? Não, graças a Deus, pelo menos na nossa ótica aí a arbitragem foi boa. Né? Um ou outro lance normal, porque a questão de interpretação, mas no nosso pensamento acho que o trabalho foi bom. Paulo César, tivemos muitos problemas de arbitragem no último Campeonato Brasileiro, né? Muitas reclamações de todos os clubes, enfim, erros realmente, é lógico, né? Você vê na TV depois, ali no instante é complicado, mas na TV muitos erros aconteceram. Paulo César, você é a favor ou contra o uso aí da eletrônica, da TV, né? Para poder tirar a dúvida de um lance mais difícil. Esse Campeonato Brasileiro realmente foi um campeonato muito difícil no que se refere à arbitragem. Campeonato onde, infelizmente, tivemos alguns problemas, inclusive troca da comissão de arbitragem no decorrer do campeonato, né, no mês de agosto. Graças a Deus que nas rodadas finais a gente conseguiu recuperar, né, o bom nível de atuação. A Série B terminou bem, a Série A também. Eu tive a oportunidade de trabalhar domingo passado no jogo do Atlético Mineiro e Cruzeiro, um jogo eletrizante, com Independência lotado, porque o Atlético disputava com o Grêmio o direito de ir direto para a fase de grupos, né, da Libertadores, e conseguiu com a vitória em cima do Cruzeiro e um empate do Grêmio com a Internacional. Então, um campeonato muito difícil, onde veio muita discussão com relacionada à tecnologia. Essa que está sendo experimentada no Mundial Interclubes da linha do gol, eu sou a favor. Nós tivemos, né, no último Mundial, o jogo da Inglaterra, aquele lance claro que a bola entrou e a gente, infelizmente, a arbitragem não teve a oportunidade de decidir corretamente. Então essa da linha do gol nos ajuda bastante, porque o árbitro, dependendo de onde ele estiver posicionado, o assistente também, distante da jogada, é difícil de perceber. Mesmo com a presença, né, como a gente tem aqui no Campeonato Brasileiro, do árbitro adicional. Agora, a questão do uso da imagem para parar o jogo e voltar, eu sou a favor desde que seja implementado o mesmo recurso durante toda a competição. Talvez numa competição mais curta como é o Mundial Interclubes, uma Copa do Mundo, seja possível. Agora, num Campeonato Brasileiro com 38 rodadas, 380 jogos, com estádios com arquiteturas diferentes uma da outra, com relação ao posicionamento do equipamento, de câmeras. Então, eu sempre digo assim, acho que tem que haver o princípio da igualdade. Se tiver a tecnologia em todos os jogos, com o mesmo sistema, com pessoas experientes analisando a jogada do videotape também, tem que ter pessoas com conhecimento da arbitragem para que possa passar a informação correta para o árbitro, eu sou a favor, sim. Há quem diga que Palmeiras e Inter inauguraram o recurso eletrônico. Foram 7 minutos até o árbitro decidir que realmente foi com a mão, anulou o gol e etc. Você acha que foi dessa forma? Houve alguma coisa externa? Eu não tive nenhum contato, né, com a equipe que trabalhou ali, mas é bom frisar que o delegado do jogo, ele é proibido, né, de passar qualquer tipo de informação para a arbitragem. A informação ela pode vir do árbitro assistente adicional, do árbitro assistente, né, normal, do bandeira, do quarto árbitro, todos esses profissionais oficiais de arbitragem pode sim passar a informação. O que ficou comprovado, inclusive o tribunal ratificou a decisão, é que a informação foi dada através do quarto árbitro, né? Como demorou bastante para tomar a decisão, o jogo ficou parado muito tempo, então causou essa polêmica de uma possível interferência externa, mas o que ficou no final da história realmente foi a informação através do quarto árbitro. Você falava do árbitro adicional. Você acha que o
profissional está trabalhando pouco, você acha que devia interferir um pouco mais, ajudar um pouco mais na arbitragem? Esse lance, por exemplo, Inter Palmeiras, foi de frente ali, né, com o adicional. Não viu o lance? A gente, pô, distância do quê? De 6, 7, 8 metros. Ele não viu isso? Você não acha que os adicionais estão trabalhando pouco? Deviam interferir mais? Na verdade, esse lance, né, específico dessa partida, o adicional realmente tinha proximidade ali, poderia ter passado a informação para o árbitro. Eu trabalhei em vários jogos do Campeonato Brasileiro esse ano e tenho até uma visão diferente com relação ao adicional. Ele participa bastante, é que porque ele não faz gesto. Como ele só usa o rádio, então ele não faz nenhum gesto público, como é o Bandeira, que levanta o seu instrumento, marca o impedimento, sinala as infrações. Então, como o adicional, ele só usa o rádio, então passa a impressão que o cara está lá parado e não ajuda. Mas eu tive vários momentos nesse campeonato que eu fui salvo de algumas decisões pelo adicional. Eu tive um jogo onde eu estava marcando penalidade numa jogada, o adicional me chamou, informou que foi fora, passou a informação pelo rádio. Então, assim, ele trabalha bastante, mas como ele não faz gesto, é uma coisa até que a gente está discutindo. Determinadas situações ele poderia fazer algum gesto, até para ratificar que a decisão foi dele. Mas como ele só usa o rádio, então às vezes passa essa impressão. Como é uma fase experimental, e em alguns jogos a gente também teve árbitro adicional com menos experiência, um árbitro mais novo, não acostumado nos grandes jogos, talvez fica um pouco inibido. Nas rodadas finais decisivas, inclusive é uma recomendação da FIFA de ter o árbitro adicional lá, um árbitro de uma categoria imediatamente inferior ou igual à do árbitro que está apitando. Então colocar também os árbitros da FIFA, os aspirantes da FIFA, a CBF está estudando isso, deve implementar no próximo campeonato, para colocar árbitros experimentados lá atrás do gol, para que a gente possa cada vez mais dar legitimidade aí nos resultados das competições. Essa temporada terminou, né? Graças a Deus, também no momento já de descanso, recuperando aí já para a próxima temporada. Nós vamos iniciar o nosso trabalho da pré-temporada do Campeonato Paulista no dia 10 de janeiro. Vamos fazer um trabalho na pré-temporada e ano que vem um ano de Copa das Confederações. O árbitro brasileiro indicado atualmente para a Copa do Mundo é o Wilson Seneme, que é um representante aqui do estado de São Paulo. Ele está à frente na corrida. Nós, aqui no Brasil, temos quatro árbitros participando do processo: o Wilson Seneme, o Leandro Voaden, eu e o Weber Lopes. O Seneme está um passo à frente, inclusive é o indicado, né, atualmente, mas a gente continua na nossa dedicação, com o nosso empenho, para que quando vem a decisão final, acho que qualquer um dos quatro que foi indicado vai representar bem a arbitragem brasileira. Mas claro que a gente continua sonhando, se dedicando, para, se Deus quiser, tiver a oportunidade, a gente possa fazer um trabalho de alto nível na Copa do Mundo. Legal. Boa sorte. Obrigado, grande abraço aí, parabéns pela cobertura do evento. Obrigado. Aí, tá?